Eu sou Maíra Azevedo, jornalista, e Tiamat é nada mais que o meu alter ego, né? Não chega a ser um personagem. É a minha forma íntima, a forma como eu trato as pessoas que têm a convivência comigo. E aí, de repente, em uma brincadeira, eu gravei o primeiro vídeo, que foi em 20 de novembro de 2015, e era para ser um vídeo, aquele que a gente usa aquelas hashtags, só os fortes, entendedores entenderão, era para ser uma piada interna em um grupo de amigos e de amigas, e terminou viralizando. E aí, ao perceber o poder, o alcance daqueles vídeos, eu imaginei que eu poderia utilizar essa minha forma irreverente de falar, que é assim que eu falo no meu dia a dia. Então, Tiamat nada mais é que Maíra Azevedo in natura. Não tem uma separação. E foi assim que Maíra Azevedo, a jornalista, foi dando espaço para Maíra Azevedo, a atriz, que hoje tem a honra, né, e a responsabilidade de ser considerada a primeira mulher preta a ter um stand-up no Brasil. Eu acho que toda mulher preta faz isso, abrir o caminho para outras pessoas, porque a solidão da mulher negra está para além das relações afetivas. Às vezes, quando a gente alcança determinados espaços, a gente olha ao redor e a gente não se reconhece, a gente não tem mais ninguém. Então, eu não quero ser a única mulher preta fazendo isso, eu quero ter outras, porque eu quero ter alguém que olhe para mim, que quando eu for falar, já entendeu do que eu estou dizendo. As pessoas se sentem, acham que podem fazer isso comigo de uma forma mais próxima por conta da internet. Mas eu sempre fui discriminada em toda a minha vida. Eu nunca deixei de ser. Então o que a internet faz é dar amplitude a isso. Eu nasci mulher preta e a gente aprende também a lutar muito cedo. Não dá. Eu sempre digo, sou discriminada, sou, mas não me abala. Porque eu fui forjada na luta e eu fui forjada também pelo afeto. Então não vai ser um racista, não vai ser um machista que vai impedir que eu siga em frente. Eles vão ter que se acostumar com a minha presença. Eu achava inicialmente que eu ia ter uma plateia majoritariamente negra, né? Em especial de mulheres negras, porque eu passo boa parte do stand-up falando das nossas relações com o nosso cabelo crespo, que é uma relação extremamente dolorosa e que a gente faz de tudo para tentar se enquadrar, né, nos padrões. Falo sobre nossos desamores, né, sobre essa questão da solidão, da quantidade de como somos rejeitadas, né, pelos caras, ou até mesmo pelas caras, pelas outras mulheres, pelo fato de a gente ser mulher preta. E aí, de repente, eu vejo que eu tenho uma plateia extremamente heterogênea. Eu tenho mulheres brancas que assistem também, que se identificam com as coisas que eu falo, porque tem algumas questões que terminam sendo generalizadas, que abrangem, que toca em todo mundo. Mas, pra mim, falar sobre isso e falar dessa forma é muito bacana, porque o stand-up faz rir, mas a maioria das pessoas também refletem, assim. Eu tenho um depoimento que pra mim foi muito marcante, de uma garota que terminou o stand-up e me agradece, porque ela disse que ela saiu dali pensando muita coisa diferente a partir daquele dia. Então eu me sinto, a mesma coisa que eu falei no início, eu me sinto com uma responsabilidade muito grande, porque eu sei que eu tô fazendo algo que até pouco tempo ninguém nunca pensou em fazer. É utilizar o humor para empoderar, é utilizar o humor para dar voz, para dar força, para fazer aumentar a autoestima. Então é uma grande responsabilidade mesmo.